Seja muito bem-vindo, bem-vinda, você está no canal Ofertas do Bruxo, o melhor canal de ofertas do YouTube. Para você que busca conforto e economia, vem comigo dar uma olhada nesta cadeira gamer preta e vermelha. Ela possui regulagem de altura, estofamento em material sintético, rodas silenciosas e apoio de braço fixo e ergonômico. Além disso, são duas almofadas, uma para lombar e outra para pescoço, sem contar a sua base giratória e a função balanço. Eu tenho certeza que você não irá se arrepender, é compra garantida. E se você comprar agora, vai pagar apenas R$536,66 em até 4 vezes de R$141,23. Essa oferta é do site Magazine Luiza. Compra segura, entrega rápida e garantida. Essas e outras ofertas, link na descrição. E para os inscritos do canal, cupons de descontos na descrição. Lembrando que os cupons de descontos são válidos apenas para o link da descrição e dos comentários. Se inscreve no canal para não perder nenhuma oferta, dá um like no vídeo, deixa um up nos comentários e valeu!